galera, ela simplesmente não aceita mais as pilhas. As pilhas estão carregadas, as pilhas boas, novas, e ela não está mais ligando, galera. Já troquei essas pilhas, já botei outras e não funciona. Liga aqui, ó, um teste, e a bicha não dá sinal de vida nenhum. Aí eu tive, ó, analisando aqui, fiz um teste aqui e deu certo, galera. Aqui ela fala que tem uma entrada de 6 volts. Aí eu, para não jogar fora, porque não tá ligando mais, aí eu peguei um fio com a ponteirinha aqui, ó. Essa ponteirinha é daqueles carregador de lanterna. Essas lanternas comum que a gente compra, sempre vem um carregador extra que é do acendedor de cigarro do carro. Aí eu tenho uma bateria aqui de 6 volts, ó. 6 volts. E a máquina também é 6 volts. Fiz a ligação aqui do plug. Vamos ver se vai funcionar aqui. Essa não é ruim, galera, mas acho que vai dar aqui. Pronto, conectado. Conectado aqui em cima. Olha aí, galera. Mais uma vez a gambiarra que dá certo. Não tá pegando mais pilha, mas a bateria tá show de bola. É isso aí, galera. Espero que ajude vocês. Um carregador simples daquelas lanternas, igual eu já falei, com bateria de 6 volts. Galera, essa maquinazinha aqui, ela não reconhece mais de 6 volts, viu? Tem que ser exato 6 volts. Para mais ela não liga e para menos também não liga. Valeu, um abraço aí, fica todo mundo com Deus.